Bem-vindos! Agora nós vamos aprender umas técnicas de reoterapia. Primeiro, o que é a reoterapia? A reoterapia é quando nós utilizamos a terra, o lodo, o barro, para fazer algum tipo de tratamento. Bom, há vários tipos de terra, de barro. Temos aqui uma à base de bentonita, que é um barro um pouquinho mais, mais claro. Esse é o mais comumente utilizado. Okay? Há também um barro roxo. Normalmente esse barro vem de, de deposições vulcânicas, que se pode utilizar também. E há também um barro que é branco e há é um barro verde. Que barro vai você utilizar? Lo que estiver disponível para você. Não se preocupe com o color. O importante é que seja o barro. El barro tem duas aplicaciones: tem a aplicação interna e tem a aplicação externa. Nosotros, em alguns minutos, vamos fazer aqui uma pequena demonstração de uma aplicação externa. Ora, qual é o benefício que traz o barro? Onde reside? Onde está o ah, mecanismo de ação del barro? bueno El barro em si sí não tem muita propriedade, mas um detalhe muito importante. E o detalhe é es isto aqui. Quando você toma água e mexe com el barro, sabe o que passa? A água faz com que el barro tenha uma carga elétrica negativa, ok? Esta carga elétrica negativa, quando o esteló utiliza internamente, que vai ser, se une à carga elétrica positiva de, la, de las toxinas, então o barro en el intestino vai arrastar toxina de seu trato de resíduo, de seu sistema de resíduo, ok? Então a acção está relacionada com, que? com o quê? Com água. Por quê? Porque vai transformar, ou vai fazer com que a carga elétrica se transforme em uma carga elétrica positiva ou negativa? Negativa. negativa. E as toxinas, que tipo de carga elétrica tem? Positiva. Então, quando entra em contato, o barro se vai poner poroso, ele tem suas partículas, poros, e esses poros com sua carga elétrica atrai que? Atrai as toxinas, le atrapa e le arrastra para fora do, do intestino. Então, um dos métodos mejores para utilizar para desintoxicar, eliminar catarros intestinais, eliminar toxinas que estão no intestinos é a utilização do barro de maneira interna, OK? Agora, Muita gente se assusta, como eu vou comer barro? Bueno, a maioria quando era menino comia barro, não? não. Terras, ladrilhos, não? E nunca lhe ha é hecho daño. Bueno, não há problema nenhum. Esse barro normalmente é sacado de uma certa profundidade, onde ele é praticamente estéreo. Eu não recomendo que a gente chegue lá casa, a, a yarda de sua casa e saque barro da superfície para tomar, ¿no? que está cheio de fungos, de vírus, de bactérias. Pero el barro que está mais profundo é um barro estéreo, não tem nada. ¿Okay? Aunque que tivesse bactérias, o mesmo barro não iria permitir que le haga un daño porque ele atrai e o elimina. ¿Okay? Bueno, nosotros observamos na natureza que, por exemplo, quando um animal se lastima a la patita, Lo primeiro que hace que é va para la orilla de um rio ou de um lago e aí mete su patita em lodo. Não é certo? Ele sabe? Imagina, nós outros só estamos aprendendo ahorita, os animais já lo sabem, não? Bueno, por quê? Porque el barro estimula la circulación e tiene várias aplicações. Em que você poderia utilizar el barro de maneira externa? Bueno, picadas de insetos que se le pone põe inchado e roxo. Você pode fazer uma cataplasma de barro com água e pôr aí e deixa normalmente por duas horas. Okay? Pero a camada tem que ser uma camada fina, não na camada grossa, por duas razões. lá camada grossa você vai acabar gastando muito barro. lá camada fina você vai ver a ação do barro porque quando põe na camada fina se está muito inflamado, o que vai passar com essa caminhada finita? Se seca rápido. Então, se você toma uma esponja e morra novamente. Se se secou antes de duas horas, que vai ser? Vai morrer novamente. ¿Okay? Porque o barro está o quê? Absorvendo, provocando ali uma circulação mais eficiente e se cicatriza muito rápido. Eu mencionei eh, a experiência de uma amiga em Nova York. Que teve uma queimadura muito feia na perna e aí ia sempre os a, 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 a médicos e, e davam sempre as pomadas, não, luz? Os... Pelo que passa quando você passa a pomada, sempre se queda úmido e a umidade impede que se cicatrize rápido, ok? Então, o que eu recomendei para ele? Eu lhe disse: bueno, você tem que fazer algo que vale lhe doler um pouquinho. Você toma uma esponja, lava com água caliente, uma esponja nova." E você vai lavar. Lava bem lavado, com água e rabão. Não ponga nenhuma pomada, depois você vai aplicar somente que el O barro, a arcilla. Mira que ela fez isso, e uma semana depois, se si você mirava, a queimadura já estava completamente tomada de terríveis novos. É impressionante a ação do barro. Agora, por qué que a medicina não utiliza muito? Uh, alguns medicamentos tinham barro, não? Inclusive, um para o intestino que chamava calpectate, o calpectate, tinha barro. Alguns outros tinham, pero acabaram quitando porque parece que tudo que é eficiente eles o elimina, não? E eu se queda pensando porque uh, algumas ervas também que são tão eficientes não são utilizados pela medicina moderna? Por uma razão muito simples. Bueno, você não pode tomar uma fórmula que é na natureza e patenteá-la e comercializar exclusivamente, porque já está presente na natureza. Então, se loqueia, é? Toma as fórmulas da natureza de uma planta, há alguns cambios em sua estrutura química, produzam na medicina e vendem para a gente. Pero é justamente essas câmbras, na estrutura química que traz os efeitos colaterais. Então essa é, a razão. é uma razão puramente comercial, porque não se usa mais as plantas, porque não se usa mais barro e outras coisas, por uma questão de ter o direito ao mercado exclusivo. Isso é uma tragédia. Muito bem. Eu quero invitar aqui a Biel. Donde está, Abiel? Aquí está él. Vamos a Biel? Aqui está ele. Vamos fazer uma pequena demonstração na aplicação do barro abdominal. Aqui está chegando nossa vítima. não? Biel. Bom, a Biel se vai acostar aqui. Acosta-se aqui. Uma das áreas em que mais se aplica o barro é em la região del ventre. É ventre a espalda donde, onde há mais problemas, não? Tranquilo. <laughs> OK? Sua pança vai ser ficar famosa, não? <laughs> Toda a gente lo está viendo. <laughs> bueno, o que nós vemos é o seguinte. Normalmente hacemos desde el esternón aqui, venimos por acá, e um pouquinho mais abaixo do ombligo, ok? Pelo primeiro que nós outros fazemos antes de aplicar, sabe que é exponer ah, é um pouquinho de que de aceite, pode ser azeite de oliva, pode ser também a sábila. Por que, que aplicamos antes? Por lá razão de que o barro, quando começa a secar, começa a provocar começos e a gente começa a ser se rascar, Então, como ele rala água, ok? Então, o azeite de oliva ou sábila ou qualquer outro tipo de crema não vai provocar uh, essas picações. Então, as indicações, ok? As indicações: úlceras, gastritis, diverticulite, enfermidade de Crohn. É, o, é, é, todo o processo infeccioso ou inflamatório que se pode utilizar. Okay? Então, se utiliza aqui uma camada, uma camada bem fina, okay? como se estivéssemos pintando, okay? ponendo aí como que um, um plaster. Eu creio que os que trabalham em construção não pode fazer isso muito bem, não? Porque já tem lá a prática aí. Aqui tem que ser mesclado melhor, ok? Para estar assim bem, é que a bentonita é se demora um pouquinho a mesclar. Então você tem que estar bem morrada. E às vezes com a mão você ser muito mais eficiente. Outra coisa muito importante é o seguinte: nunca em tempo algum utilize que recipientes de metais. Por quê? Porque acaba neutralizando a atividade elétrica do barro. Então você sempre vai utilizar algo de plástico ou de ou de vidro. Você vai sair daqui, vai necessitar um banho. Né? E aí vamos para lá hidroterapia. Então, você vai aplicando. Está frio? Está bem. Está muito frio, Não. Esse barro com a bentonita, se ele não derra em água por mais tempo, se forma esses coágulos, não? E essa não é a ideia que se forme os, os clamps. Mas a ideia é que esse água na camada muito fina, ok? Que esteja bem harmonioso e que se tome a linha dela, até abaixo, até dois dedos abaixo da linha do umbigo, ok? Porque vai pegar a parte barra do intestino também. bueno, o que o barro vai ser aqui de maneira, de maneira externa? Quita o calor. A maioria das pessoas que tem problemas do intestino e do estômago, ou seja, qualquer problema inflamatório, é caracterizado por uma temperatura muito alta. E essa temperatura muito alta provoca uma vasodilatação e uma congestão de sangue, o que acaba agravando mais, todavia, esse processo esse processo inflamatório. Então, quando você põe lá camada de barro, o barro vai absorvendo esse calor, vai absorvendo estimulando a circulação. E quando há uma circulação melhor, o que chega melhor? Chega lá região mais oxígeno, mais anticorpos e mais nutrientes e o processo de curação se hace de uma maneira muito mais muito mais eficaz, OK? E às vezes se é um problema de, de úlcera e gastrite, a pessoa pode utilizar, a pode utilizar internamente e as aplicações. Ora, as aplicações quanto tempo? Deixa aproximadamente por duas horas, ok? Deixa por duas horas e lo hace todos os dias. Em problemas graves, por exemplo, de de inflamações como enfermidade Crohn, colite ulcerativa ou diverticulite, você pode fazer todos os dias, por duas horas, durante três semanas. 21 dias. Agora, se você não sem lá casa e vai se quedar duas horas sem fazer nada, assim não pode poner e quedar-se. Ok? Mas se você quer movimentar-se, que vai ser então se você vai utilizar uh, algo para que ele possa tapar, ¿no? normalmente se utiliza, você uh, pode utilizar esse tipo de, de papel, lo cubre, ok? E aí ele põe algo para mantê-lo prendido, e aí a pessoa pode se movimentar. Pero é bueno que quando lo haga a aplicação, na medida de lo possível que esteja aí, que nós é muito fácil para a gente, não está duas horas sem fazer nada em na lá casa, pelo faz quando está parado, melhor é todavia. Bueno, aqui tem a aplicação para o intestino. Bueno, normalmente as damas quando apresenta algum problema no seno, como um cisto, um fibroma, OK? Então se que nós outros recomendamos quando lá a lesão é em um, é apenas um seno, nós outros recomendamos sempre a assim, os dois. ok? Bilateral. E aí que se faz? Passa ela ela, ela azeite de oliva e põe aí o cataplasma. Põe, pode pôr um bracelete desses de, bem antes, não? E pode se movimentar e derra também por duas horas. ok? Haga todos os dias, haga todos os dias e, e muitos desses problemas. Eu tive Agora uma experiência com na senhora que começou a utilizar o barro porque tinha um problema aí e em algum momento que começou a sair a secreção pelos senos. ela se pôs então como que preocupada, eu não, não, não se preocupe. É porque o barro está desacidando essa lesão e ela está eliminando, OK? Isso é isso que nós outros chamamos uma crise curativa, OK? Então, a às vezes se põe mais dolorido, porque é a crise curativa, OK? Pero também aplique la ou o azeite de oliva para quê? Para que a rascando tudo isso. Bueno, há uma aplicação também barro, que é a aplicação cosmética. Bueno, a aplicação cosmética é la aplicação que mais se hace, não? Porque as pessoas estão preocupadas, muito preocupadas com o quê? Com o quê? Com o quê? Ah, com as arrugas, com las estrias, estão preocupadas com toda, não? Mas às vezes não estão nem preocupados com a saúde, mas a vanidade sempre habla mais alto. Mas é recomendável, então, algumas aplicações. E eu já levou, assim que liberar a nossa vítima aqui, eu já vou lhe dar algumas recomendações. Bom, graças a Deus. Ok? Depois lhe pagamos, la, la, después le pagamos la, la lavada de la roupa, não? Muito bem. Ah, por exemplo, para para acne, não? É a pergunta que os adolescentes mais me hacen, não? Bueno, o que eu vou fazer com a hacer con la acne? Porque a acne tem três componentes, não? Um componente é hormonal, acne é es, es as espinas, os granitos, não? Acne, acne, la acne. Graças. Então tem três componentes. Primeiro componente que é, é um componente hormonal. Por isso que se dá nos adolescentes, não? Com mais frequência, porque as hormonas estão aí em revolução. Há um outro componente que se chama componente local. Esse componente local está relacionado à qualidade da pele que a pessoa tem. Se é uma pele muito engraçosa mas chances de que vá a ter massacres. Está relacionado também com a dieta, por quê? porque a vez a gente come muita, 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 muita graxa, sempre coisas graças, e a pele é o órgão de excreção mais grande que temos. Quando não se logra eliminar, a pele então se começa a eliminar. E por que sempre por el rosto, porque é o lugar que está mais exposto ao é sol e o sol estimula e por isso aparece mais em rosto. Bom, bueno, então o que recomendamos Recomendamos que haga primeiro uma aplicação de bicarbonato de sódio, uma mascaria, porque aqui há um componente bacteriano. Por que, que se aparecem essas puntitas amarelas? Esta puntita amarela é que caracterizou que já há é uma infecção bacteriana por uma bactéria que se chama piógenis. Pio vem de pus. piógenis quer dizer que genera pus. Então, quando você faz esta aplicação com bicarbonato primeiro lava o rosto com com a, a água limpa, OK? E aí faz uma, uma mascarilla de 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 bicarbonato de sódio, lo aplica e deixa secar aí mais ou menos por uns 15 minutos, e depois com as manzanas de los dedos que vai ser você vai esfoliar, OK? Então, na medida que você vai esfoliando, vai quitando as bactérias e vai sacando também os terridos mortos. Então você sacou, lava com água limpa novamente de preferência na água tibia para mantê-los poros abertos. E aí você vai fazer uma aplicação de sabi Então, se você tem uma aplicação antibactericida ou bactericida, que é o bicarbonato de sódio depois você vai aplicar o que? Você vai aplicar a sávila. A sávila que vai ajudar a reconstruir. Ok? Depois que você aplicar a sávila, então o que vai fazer? Aplica a sávila e põe por cima o quê? O barro. E aí você pode deixar por 30 minutos, uma hora, duas horas, o que quiser. Uma camada bem finita. Ok? E aí, depois você vai lavar novamente com água, tíbia, vai secar, ok? E sempre recomendo, quando a gente vai secar arroz, normalmente você faz assim com a toalha, não? Não, não haja assim com a toalha, haja assim, ok? Secando. E é um controle muito bom quando as pessoas utilizam também a questão da alimentação: cuidar com a comida chatarra, cuidar com o excesso de graça, cuidar com todo isto nos uh, resultados são espetaculares. Bom, bueno, agora a questão hormonal, como os adolescentes vão lidar com lidar com as questões hormonais? Por qué que as hormonas se queda assim em revolução, não? Porque? bueno, estudos a a ensinado que os adolescentes que trabalham em el campo ou algum tipo de trabalho que demanda muito esforço físico, não tem essas crises de adolescente, não sente nada de esto. Então, a maneira de controlar é que, a atividade física. E a vezes é o que passa? Dizemos que os adolescentes são perezosos porque não se querem parar por la manhã e que não querem sair da cama. porque, que não assim? Porque as hormonas não derram que duerman, têm dificuldade de dormir. E já por lá manhã, vencido por el cansaço, querem dormir. E aí, chamamos eles de perezosos, não? É que na realidade, os pobrecitos não logram dormir por a questão do hormonal. E por que não logram dormir? Por o sedentarismo. Adolescentes, quem está nesse período, deve ser o quê? Ter uma atividade física. E a atividade física vai ser com que controle esta revolução hormonal e eles vão estar mais tranquilos em todos os aspectos. Ok? Então, isso deveríamos, deveríamos ter, ter sempre em mente. Agora, a luz interna também do barro, a parte delas toxinas das de malas bactérias, do catarro intestinal, pode ser utilizado também para não, os parásitos. A gente pensa que nós não temos parásitos porque vivemos nos Estados Unidos, está todo cheio de parásitos. O que não estamos infestado, mas estamos contaminados, a cada momento estamos agarrando parásitos. E aí uma pessoa faz um exame médico e diz, não, não tenho parásito, pero os exames só vai, só vai identificar mais ou menos cinco ou seis, há mais de cem, onde não há uma maneira de se identificar por exames laboratoriais. Então, por isso que nós outros temos sempre que utilizar um desparasitante. Eu me recordo quando era ninho, todavia, a cada seis meses, a cada ano, eu tinha um desparasitante para todos em casa. Pero quem vive em Europa e nos Estados Unidos pensa que não há parásitos, mas todos têm parasito e temos que manter um limpo. Mas quando utilizamos uma alimentação natural, ah, aí, que não necessitamos nem desparasitar. Sabe por quê? Que muitos dos alimentos têm propriedade antiparasitante. Não? Por exemplo, um dos melhores antiparasitanos que se consome muito, até em México, é o cilantro, não? Ajuda a eliminar ameba. Ok? Há outro também que às vezes está ao câncer de uns outros. Você compra na calabaza, não? E aí a pessoa cocina o calabasso, o que assim com a Não Atira. E aí, se utilizando a de calabaza, também é um antiparasitante. E muito importante também para os homens, porque ajuda, por, por ser rico em zinc, ajudaria a prevenir o que? la próstata, la hipertrofia hipertrofia dela próstata, OK? E lá nós tiramos isto. Então, na semia de, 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 de calabaza, de uh, a el cilantro, a em outro que me ouvidei o nome. El ajo, el ajo é es espetacular, não? El ajo espanta até membros de la família, não? Você come harro nada que está cerca de você, imagina os parásitos, não? Então, este elarro, ele tem um efeito antiparasitante, antifugal, antiviral e antibiótico. Agora, elarro para se utilizar, se você لو vai utilizar elarro fresco, porque a gente que ele usa, pelo lo traga, não serve de nada. E ainda pode provocar essa irritações do estômago, porque é muito rico em azufre, OK? Pero o CTN que Aplastá-lo e deixar em repouso por 30 minutos em contato com a Elaire. E aí você pode acrescentar a sua comida e comer com a comida. Okay? Não lo coma inteiro, não lo coma cocido, lo aplaste, porque quando está em contato com a Elaire por 30 minutos, potencializa a, a substância chamada alenin, que é a substância ativa presente em larro. Então você pode utilizar. Um ou dois dientes diários. Eu creio que o largo deveria ser parte diária de nossa dieta, porque o largo tem outra propriedade que nenhum alimento tem. É um quelador. que é um quelador? Um quelador é uma substância que arrastra minerais pesados do organismo. Então, o largo arrastra minerais, metais pesados, melhor dizendo, e lo elimina através los riñones. O barro tem esse efeito dentro la cavidade abdominal. Dentro do de, de, intestino, melhor dizendo. Okay? Se tem metais aí, porque respirasse, porque enriresse ou comisse com a comida, o que vai passar? O barro lo atrapa e lo elimina. É um quelador, nós outros chamamos de quelador, ok? que também elimina esses metais pesados. Então, são, são, são importantíssimos na utilização desses alimentos. Bueno, vamos a ver agora uma pergunta. Vamos dar um espaço para pergunta. Vamos pedir que passe o microfone aqui. Eu vou hacer a tradução porque essa vem direto do Brasil. Por favor, doutor, eu gostaria de saber como que a gente come o barro? Ah, ok. Como como toma? É, toma. Ok. Ele está perguntando como nós vamos tomar o barro. Ok. Há duas maneiras. Você pode poner por exemplo, uma uma colher uma cuchara de sopa em um vaso de água de 200 ml ou 8 onças mais ou menos. E aí você mescla, mescla, mescla bem mesclada e pode tomá-lo de uma vez. Ah? Não sei. Não, não. Seu intestino vai colar. Não é problema. Okay. Se você o utiliza em ayuna, melhor, porque seu intestino já está livre de digestão e vai poder passar mais fácil. La outra maneira é colocar o barro em vaso de água, são nas duas cocheara, aí você o mescla bem, mas não toma, Deixe que assente e depois que barrou, aí é barro. Então você toma essa água de arriba somente, ok? Não, na segunda, na segundo modelo é dois, primeiro é um. Se você vai tomar de uma vez, um. Se ele vá tomar só a parte de arriba, há dois. Qualquer classe, Qualquer classe de barro que seja um barro limpo, não? Porque lá, lá, a ação, o mecanismo é o mesmo. Só vai cambiar o color. E e às vezes não vende um barro, por exemplo. Rojo porque son sedimentos volcánicos lo venden más caro pero el mecanismo va a ser siempre lo mismo, ¿ok? Sí. Eh, ah, este, eh, la niña, la niña que traigo, este, ella eh, no ha podido dejar el pañal, eh, se hace del baño, entonces, este. ¿Qué edad tiene? Tiene ah, casi cinco años. Ah, ella, ¿ok? Aburrita, ¿Es, es hija única. No es mi sobrinita, pero. ¿A su sobrina? Sí, ¿Es única? Pero... Ajá. De su. ¿Hermano de o hermana? Papá de su uh hermana -huh. Ajá. Ah, ok. Ajá. Entonces, este, ella no ha podido dejar el pañal y yo no sé este, qué tratamiento, si también el, el barro funcionaría con ella o. No, yo creo que va a funcionar con ella empezar a ser un poquito más firme con relación a esto, ¿no? Para, al parecer es un mal de familia. Bom, bueno, a não ser que tenha algum problema onde haja uma incontinência, não? aí já é uma patologia. Aí tem que ver por que há a incontinência. Quizá o esfíncter, esfíncter anal externo não tem tonos para retener. Então, se quando lhe dá a gana, o interno não o controlamos. Quando dá a gana de ir ao banho, já se abriu. Mas é na porta de afuera que essa controlamos essa é essa que ensinamos os a controlar, Mas se há uma incompetência quando lhe dá gana e a então se tem que buscar onde está o problema, ok? Agora, hora dessas incontinências também pode estar relacionado com o quê? Com, com fermentações intestinais, a com proctites que é uma inflamação del do, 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 do recto, ou seja, é necessário Antes de recomendar, ver realmente o que está passando. Ok? Alguma pergunta, alguma dúvida? Sim. Sí. Temos uma outra pergunta aqui. Doctor, tengo un familiar que fumó durante muchos años Ajá. y parece que le, le diagnosticaron al principio de efisema pulmonar. ¿Hay algún tratamiento para, para eso? Sí, bueno. El, el pulmón cuando se pone enfisemático, ¿dónde está la enfisema, no? la lesión? Não é reversível, pero esses órgãos são redundantes, então se tem que proteger o que todavía lhe queda. É como o lígado, que às vezes tem cirrose, pero a parte do hígado que sigue funcionando, então não devemos deixar que a enfermidade tome todo o lígado. Então você a, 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 pode utilizar, por exemplo, primeiro, exercício respiratório para fortalecer a parte que todavía está funcionando. Agora, vai depender também dela estadio que está, ela em fibrose, não, você está já necessitando oxigênio ou como está? Uh, está bem, se muito quando caminha ou porque... uh -huh. OK. Então, outra coisa que deve evitar, todo lo, todo que as de leite e derivados. Porque as leites derivados, de leite vai produzir moco. E esse moco vai estorvar mais o que queda de, de funcionalidade dos pulmões, não? caminhar, tem que caminhar, pero respeitar. Se sente que vai começar a cansar, o momento de parar. OK? Pode ser também soplar balões, pero despacio, ou seja, manter la parte funcional porque se você vai quedar todo o tempo também acostado, e aí você vai deteriorar muito muito mais rápido, OK? Então, cuidado cuidar da alimentação com os alimentos que produzem moco, a ah, Há alguns, por exemplo, watercrest. Como se chama watercrest em espanhol? É es um vegetalito que nasce. El berro. El berro, berro exatamente. Esse berro ele ajuda também, quando consumido, a limpar as vias respiratórias. E também inalações abaixo de eucalipto. Okay? Que isso mantém aberto as vias respiratórias. Ok? Son recursos no invasivos y no tóxicos que lo puede utilizar. ¿Está bien? ¿Alguna pregunta más? Sí. Sí, una pregunta, doctor. Eh, ¿Qué este, había escuchado acerca de la temperatura del agua, del agua cuando la tomas, eh, cuando la si es muy caliente, muy frío? ¿Qué efectos tiene en nuestro organismo? Bueno, si está muy caliente... Pode provocar irritações, mas, em realidade, nós nunca tomamos água muito quente. Quando ponemos em lá boca, se queda aqui um período e, afinal, se esfria um pouquinho, não? E quando está muito fria, a gente às vezes não toma de uma vez. Você põe na boca e os vasos sanguíneos lhe dão na temperatura. Mas quando você toma helado de uma vez, depende de la tolerância. Pessoas que toleram. Eu não tolero água helada, mas pessoas que tomam não lhe passam nada. Ok? E el água helada, por exemplo, hasta estar gelo, pode ajudar a estar de peso, não? Porque como está helado lá boca, está aqui a corrente sanguínea tentando manter na temperatura, isso você vai queimando calorias também. Pero não estou recomendando como, como método de perda de peso. Estou estou dizendo que se tolera ou não tolera. Eu não tolero. Pero ¿quién tolera? ¿Ok? ¿Sí? Ah, yo tengo una pregunta, tengo un familiar en El Salvador de que cayó en estado de coma y el doctor le dan diagnosticó la enfermedad de guillain Barré. guillain Barré, ajá. Sí, esa es una enfermedad. Que ¿Cómo se... se puede revertir con tratamientos? Bueno, é uma enfermidade onde os nervios são afetados por uma inflamação, uma inflamação generalizada. Então, se alguns nervios se vão perdendo sua capacidade, normalmente, essa enfermidade de Guillain-Barré, é remissível. A pessoa tem, uma crise, se põe muito mala, pero por alguma razão vuelve. Ah, A razão pela qual entrou em en coma, ah, quizá tenha algum outro tipo de problema que também está aí agregado, não? Se si não está respondendo, se não está respondendo bem a a aos tratamentos que eles estão dando, tem que buscar estímulo. Busca fazer aplicações de barro. Pero como está em coma? Que tipo de dieta está tendo? Ah, já saiu? Do estado de oh, já saiu? Já saiu mas... Está em estado de coma agora? No, está em casa, <laughs> pero não tem ah, ok, ok. Então é la la fisioterapia e não é só depender de ir uma vez ou duas vezes à semana, não. Tem que assim na casa, direto, a fisioterapia. Ele tem que ser desafiar e começar a fazer os movimentos. E aí cuidar da alimentação, na cataplasma de barro. E se não está muito, se não está muito... Em parte você daria o tratamento com o parte do ventre, é o mesmo. Porque aqui há um acúmulo de quê? De calor. E quando você esfria, o ventre, todo o corpo, o que vai passar, a circulação melhora, ok? E vitamina B12, 5 mil unidades diária, vitamina D3 e todas as outras vitaminas do complexo B, são as vitaminas que regulam e restauram o sistema nervoso central, e tem que ter doses bem altas, ok? pregunta. ¿Qué es bueno para la inflamación en los huesos? Porque mi hermana te, le dio artritis reumatoidea y ahora ah, nuevamente okay. le, le empieza a doler los huesos de las manos. Ajá. Sí, la, la artritis reumatoidea es una enfermedad antimune cuando el cuerpo empieza a atacar a estructuras de los huesos, ¿no? Principalmente de las de las juntas. Uh, Esse tratamento é um tratamento que deveria ser feito na clínica por três semanas, na clínica de tratamento naturales, onde vai involucrar o ayuno, onde vai involucrar sete dias de rugo ou somente frutas, juntamente com as aplicações de los estímulos, a hidroterapia, a, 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 a enema intestinal, feito várias vezes durante o período. Ah, agora, você pode tentar fazer alguma coisa la casa cuidando. Pelo menos se ela lograr passar nos 40 dias, somente com alimentos crudos, frutas e verduras. Nada cozido. Esse é o método mais barato. Ok? E bastante água. Ok? Doutor, para gases intestinais. Aqui. Hay... Barro. Há outra alternativa que é o carbono vegetal. vegetal. Pero note, ele vai dar um alívio, pero não lhe traz a solução. Tem que ver lo que está provocando gases. Você recorda que mencionei uma das coisas que mais provoca gases é a mala combinação de los alimentos, ou comer muito rápido, ou comer hablando. Tragamos gases, não? Pero se está com muito gás e toma el carvão vegetal, mesclado com água, lhe dá um alívio imediato, porque el carvão vegetal tem uma uma propriedade semelhante ao barro. Aí é os poros negativamente, que acaba atrapando gases. Por quanto tempo? Não, isso nós utilizamos sintomaticamente. Se ele produz gases, se toma, ele alivia, e agora tem que buscar saber a causa, o que está provocando. Porque senão vai tomar carvão vegetal toda a vida e pode interferir na absorção de nutrientes, se ele segue tomando todos os dias, assim também como o barro utilizamos como na indicação por um período. Ok, graças. Ok. Eu não é para... nada de esto, o Para as cataratas, que é bom. Bueno? Bom, bueno, as cataratas, primeiro, eh, os derivados de leite tem que evitar, ok? Segundo, como está a hidratação? Poner cataplasma de barro. No. Pero não vai pôr direto sobre os olhos, não? Põe na pequena gazecita, aí e pemp para que lá humidar, lá humidar penetre. E tem que já fui sem oftalmólogo? Necessita ir. Só o onde ele às lentes a uno e todo e dijo Eso? que tenía. Quem lhe disse que tinha catarata? La que le hace o examen a uno aí para los lentes. Ah, ok, ok, sí, ok. Uh -huh. Optometrista, sí, é isso, ok. Eso, que cirugía, que sí. e sí. Sí, de... Empeça a ser esses tratamentos, empeça a tomar água em quantidade adequada, chaco, e... quizá também se recomendaria passar um período aí com alimentos crudos, alimentos ok? Crudos. Eu sei que, às vezes falamos de alimentos crudos, a gente pensa que não tem sabor. Não, pero os alimentos podem ser crudos e saborosos. Se você entra, por exemplo, a Google e põe aí receitas crudívoras, uhum. vai aparecer um montão e que são muito saborosas. Okay. Muito bem, foi um prazer estar aqui com vocês uh, durante esse período e espero que tenham desfrutado e, e que, por pelo menos, pongam em prática o que aprenderam aqui. Ok? <music> Vamos a...